Aí vi uma Fanny ali. Fanny Bicho Pirueta, né? Então, build de sete mares. Aí já começa o ataque do caçador. Vamos fazer um pouquinho de defesa. Fica mec. Quarta cura. Vai ser necessário a gente fazer, né? Beleza. Tudo no esquema. Tá aqui a estátua do Dart. E vou jogar de flash. Aí tem gente que gosta de jogar petrificar, tá? Eu não sou acostumado. E também eu gosto de jogar ult flash porque é bem maneiro, hein? É bem maneiro. O Dart full tank eu já fiz, tá? Como faz pra apostar no celular? Ó, colocar a exclamação bit VOD, mas a quantidade de pontos você quer apostar. Tem um clipe aí que ensina aí, ó. Não são bit V ou D, não é loser ou win. Só VOD é mais fácil pra vocês. Vamos apostar, tem um clipe aí, vocês assistem o clipe e voltam pra apostar. Lembrando que a aposta falta um minuto pra encerrar a aposta, hein? Fala pica onde eu trolei pique? Fala pra nós. Fala o momento que eu trolei algum pique. Bora, let's go. Ué, o Barats na passada só não deu certo, cara. O único dano era a Bia do time. O resto era todo mundo tanque. Vai, rapaziada. Vou iniciar de 7 mares, hein. Eu já vim pra cá já, cara. Que isso, mano. Pra que complicou o rolê, os caras vão matar o Hayabusa. Não briga esse rolê aqui. Vamos ver, hein? Vamos ver. Limpou primeiro, né? E o Franco puxou o raio, por isso não deu certo. De defesa. Eu não consigo acompanhar lá não, rapaziada. Infelizmente, cara. Não dá pra acompanhar lá, mano. Beleza. Ela tem muito imune pra me matar fácil, assim. Mata fácil, né, pau. A tartaruga tá aqui, acho que o cara vai brigar aqui, né? Beleza. Vambora. Melhor herói pra subir solo? Cara, tem que ser um herói que você domina, tá ligado? Ah, você curte atirador. Não vai dar classe atirador. Bia, dá pra subir solo. Um monte de herói dá pra subir solo. Bene, Faixa. O próprio Divert aqui. Cara mais doido, velho. Que isso, cara doido, rapaziada. Ele... Ah, mim tá de sacanagem. Ele veio pro XP ainda, cara. O cara foi liso, hein? Ô, louco, mó fuga pra ele vir puxar eu assim, cara. Aí, meme.
Tá bom, pode atacar, amigo. Vai guardar pros próximos minions. Caraca, que loucura, mano. Ele deita limpo e sai fora, né? Nossa, tem nem o que fazer. Tem nem o que fazer ali. Beleza. Ah, não tem o que fazer, joga imune dash, velho. Tem imune toda hora por causa da passiva. Imune não, né? O dash toda hora por causa da passivinha. Bom, sete mares feito. A Eve quase vai de vala. Mas acho que dá pra gente matar aquele maguinho dos caras, hein? A gente troca aqui, eu vou ir com a passiva full. Beleza. Ah, me ajude. Tá, beleza, vambora. A Benedetta vai vir, rapaziada. Benedetta vai vir. Eu tenho que fazer uma couraça aqui. A couraça vai tancar a Benedetta, Clint. Vai tancar a Fanny, vai tancar todo mundo isso aqui. Quem tem medo? Nem aspirante é. Dá medo mesmo. Até eu tenho medo. Não vai dar pra embrigar lá. Tem que ficar. Não vai valer a pena. Aí jogou nice. Aí jogou nice, o famoso imune. Aí ela jogou muito, rolado. Tá, agora a gente vai de couraça. Aí ela jogou bem. E ali ela ia tomar o vapo. Ela jogou a 2, pegou imune e petrificou. Não, nem petrificou. Só deu lentidão e a torre me matou. Bora. Talvez o mesmo jutsu não caia duas vezes, né? Talvez ela aprendeu. Porque não foi logo? Eu pensei que ia dar pra sair. Mas eu podia ter caído batendo mesmo. Acho que eu matava até. Se eu parasse. Se eu não corresse e só batesse nela. Acho que dava pra matar mesmo, real. Fazer híbrido. Fica suave. E depois a gente vende mais ataque. Criazinha. Quem vai vir pegar o Regi? Tá de sacanagem, mano. Ah, mano. Cara, se desse tempo de usar minha ultimate, acho que eu matava a Fanny ainda, velho. Porque eu quase matei a Fanny de tabela. Ah, agora tá bom. Pelo menos o cara matou.
Também daria bom. Mas só tem um Maguinho lá, não é tão necessário, né? Agora a defesa. Mas o Athena tanca. Mas eu acho que eu não vou nem fazer a Athena. Acho que eu vou fazer só um... Meteoro, hein? Vou fazer um meteorinho e vai ser isso, mano. Beleza. Sumiu. Mata o Clinch lá embaixo ainda. Não sei se ele vai conseguir dar B, né? Deu B no limite. Beleza, vamos nessa. Olha o ping subindo pra 2050. Meteu o meteoro já. Lordinho de 10? Ué, ele não vai fazer não? Deixa eu ver se ele vai brigar. O Francão vai tacar a corda aqui, né? Que eu sei. Nossa, ainda bem. Ainda bem que errou, porque foi na minha reta. Foi na minha reta, rapaziada. Ah, não deu hit. Ali eu não pego mais na corrida. Será que ele vai querer de 12? Pior que é muito dash, né, mano? Fazer muito ali. Só que a defesinha já não... A defesinha já segura bem ela já. Ela também vai fazer couraça pra tentar tankar a Yona. Só que se eu quebrar a barreira dela, eu acho que eu solo ela. Que isso? Já passiva sempre no esquema, rapaziada. Ele causa mais dano. Fazer lá. Ward 12. Pesa muito dano, né? Beleza. Meu Deus do céu. Tá, vamos nessa, rapaziada. Vamos nessa. Estão vivo, importante. O da B. Naquela hora que eu dei o dive na torre, eu podia ter feito isso. Mesmo que eu fosse morrer, dava pra brigar. E dava pra matar, eu saía vivo ainda, eu acho. Naquela hora da torre. Nossa, o Show chutou a Fanny sem ninguém perto. Beleza, acho que GG, a Fanny vai ter que dar B, acabou, rapaziada.
WP, deu bom essa, hein? Não, e o pior é que a Benny jogou muito, né? A Benny joga muito ali, velho. XP, é bem raro o XPzinho. Por que que apareceu isso de novo, cara? Qual que é o sentido? Eu apaguei o jogo de novo? Ué, que loucura. Isso aparece quando pega 50 estrelas, mano. Daí a gente continua muito forte, né? Você pode quebrar a defesinha do pessoal K2, é GG, mano. Satisfied.